seguinte, hoje estamos aqui com mais um vídeo de Reino dos Dragões. Então, gente, se vocês gostam de Reino dos Dragões, deixa muito like, inscreve no sininho, que isso é muito importante, tá bom? Lembrando, a meta do JoJo's até o final do ano é 150 mil inscritos. Então, se inscreve aí pra ajudar o JoJo's, tá bom, gente? É o seguinte, meu Instagram tá na descrição, vai lá, eu estou sempre fazendo stories respondendo vocês. E é isso. Ó, hoje eu estou aqui com mais um membro dos Dragon Slayers, né? Dos Caçadores de Dragões. Ele mesmo, Gabriel. Fala comigo, Gabriel. Minha do mal. Ô, Gabriel, você ficou sabendo dessa treta toda que veio ocorrendo aí no server e tudo mais? Eu fiquei sabendo, comentei, perguntei pro pessoal o que, que eles achavam e todo mundo ficou contra você. É, então, todo mundo está contra mim, Gabriel. Por quê? Porque eu fiz isso aqui, Gabriel, ó. Tá vendo aqui? Tá me vendo aqui? Tô vendo. Porque eu fiz isso aqui, Gabriel, ó. Olha aqui. Olha aqui. Ah, eu sei, o jogo travou, mas eu sei que você chocou o dragão da Alexei, você roubou o dragão da Alexei. Sim. E eu achei zoado da sua parte fazer isso. Ah, então você vai me julgar. Não, roubar o ovo, como eu falei, vale, tá na regra da série, pode fazer. Uh-huh. A Alexei foi relaxado por deixar o ovo jogado. Sim. Mas você foi zoado de chocar o ovo, ainda colocar no título do vídeo que você chocou o ovo dele. E ainda colocar o nome do meu dragão de Alexei. Você colocou o nome? Se o nome do meu dragão é Alexei. Aí foi o ápice. Aí foi o ápice. Mas, ô Johnny, o pessoal ficou muito sentido com esse negócio aí, velho. Nossa, o pessoal que me hateou muito, cara. Sem noção, Gabriel. Eu tenho 2 mil dislikes no meu último vídeo. E quase 3 mil comentários. Você vê, né, como é que os caras é. Você vê como os caras é, hein, mano. Mas é o seguinte, gente. Eu disse pra vocês, pra comentarem, né, se vocês achavam que eu deveria dominar a capital ou destruí-la, né, e vocês votaram muito pra eu destruir. Mentira, tô brincando, gente. É o seguinte, hoje eu vou tomar posse da capital, vou ficar lá até alguém vir tretar, né, se eu perder eu vou e vaso, tá ligado? Mas eu vou tomar conta da capital. A capital é minha a partir de hoje, ninguém pisa mais lá, então é melhor vocês avisarem aí o pessoal. Ah, então eu não posso entrar lá. Você pode, porque se você é do meu time... Você é do meu time? Não sei. Acho que sim. Vamos botar, eu acho não, que sim. Não, eu não quero sei. Acho, quero certeza. Eu tenho que ver aí. Como assim tem que ver? Certinho, não, porque... o Kevin já tá no meu time, você tem que me falar. E aí, você é que time, Gabriel? Kevin tá no seu time? Tá. Tá bom, então. Então eu vou entrar também. Aí. Nossa, porque tá cheio de dragão aqui nessa parte. É porque... Ou, a capital de onde tem spawn também, velho. Todo mundo deixa dragão jogado lá, mata os bichos tudo, mano. Que raiva. Não, mas o problema não é esse. O problema é que aqui tá cheio de dragão, mano. Então, aqui... os dragão que matam os animais. Eu acho que é porque eu tenho um alfa e eles estão seguindo o alfa. Não sei, não sei direito. Mas, gente, então, eu e o Gabriel vamos lá na capital. A gente vai dominar, vai fazer aquele território nosso, tá ligado? Chegou ali na capital... Quem é do time do Alexei não pode pisar. Oi, porque é do meu time. Oi, fale. É. Lembra que a gente falou o bagulho lá de fazer reino, começar a fazer reino, lá numa reunião que teve? Ah. Você lembra disso? Sim. Lembra que aí você falou que a gente deveria ficar na capital todo mundo pra conseguir melhorar ela e depois fazer os reinos? Depois fazer os reinos, sim. Sim, o pessoal saiu fazendo reino, abandonou, esqueceu o que a gente falou, cagou. Agora estamos a capital pra gente, pronto. Agora a capital vai ser nossa. Fica pra gente. É porque, tipo assim, a capital era mais pra ser união, né? Como agora o server tá dividido, eu acho que não vai precisar daquele tribunal, não, pra fazer reunião. Poxa, né? Qualquer coisa, se tomar a gente destrói tudo e acabou. Pronto, também acho. Pronto, gente, capital é meu território, então vocês já vão lá no vídeo do Alexei e de quem é do time dele também, do Noah, eu acho. Fala assim, ó, idiotas, não podem entrar na capital, porque agora a capital é do Joe Jones, é isso mesmo. Vamos pra lá, Gabriel, tô indo lá pra capital agora, eu só vou esperar você entrar, né, porque você tá fora do game, caiu, não foi? Caiu, sim, ele caiu, gente. Mas é o seguinte, ó, Zex, tira, porque não é do meu time. Hig, tira aqui na do meu time. Noah, tira aqui na do meu time. Kevin Z é do meu time. Alexei, horrível. Que é esse aqui? Gabriel, deixa e tira o Zadin. Zadin é muro, hein? Tá em cima do muro, não sabe pra onde vai. Então no meu time temos aqui Kevin Z e Gabriel. Capital é nosso, galera. Capital é nosso. Oi. Eu esqueci. Caraca, eu esqueci. Olha como assim? Esqueci. Tá tudo bem? Você tá bem? Oxi, meu dragão voltou pro level 1. Ah, tem isso também. Se deixar o dragão sem comer, ele volta o level, tá? Bota na orb, deixa ele na orb.
Não, mas a questão não é essa. Eu tinha eliminado ele agora no início do vídeo. Eu só mudei Então, de lugar e ele esse é o ficou level problema. 1. Ah, eu Eu meu dragão é gastei destruir a Dragon horda, Trinity deu medo. pra peste nele, ele voltou pro level 1, meu dragão alfa. Eu tava voando nele agora, Gabriel. Peraí, eu acho que tá bugado. Calma aí, deixa eu ver o um negócio aqui, reino. Volta pra Não, é cá. normal mesmo, você deixar um pouquinho sem comer. Não, Gabriel, não tem sentido. Não tem sentido pra mim. Sumou. Ele virou bebê mesmo! Mano, pra mim não tem sentido. Pra mim não tem sentido, ele virou É o bebê. azar do dragão da Alexei. Ele virou bebê, mano. Por que, dragão da peste? Peraí, vou sair do céu, vou entrar de novo, gente. Peraí. Bugou aí? Voltei, gente, desbugou. Olha ele ali grandão aqui, ó. Meu bichilingo aqui, ó. Isso, como, Acho que ele peste, tivesse bugado. como? Oi? Como assim, Gabriel? Você é do meu time ou não é? Você tem um banguela. O que você tá fazendo com o Não, mano, tá banguelinha, cara? brincando. Não, tá brincando. Ô, sabia que eu tenho um casal de Fora da Noite? Você tem mesmo? Boa, aí sim, eu tenho uma É, eu firme tenho dois aqui. Fora da Noite. Eu tenho uma firme aqui comigo. Tá, mas Gabriel, tô indo lá pro reino agora, meu querido. Eu tô indo lá pra capital. Agora é Reino. sério. Tô aqui na Você tem capital. reino já, Johnny? Não, esse aí seria meu reino. Só que aí já sabe a localização, né? Então não vou construir nada aí, não. Tô aqui na capital porque a capital vai ser o nosso lugar, Gabriel. Vai ser o nosso lugar, vai ser. Vou aproveitar que já é tudo certinho aqui. Eu já fiz a maioria das coisas aqui na capital, né? Porque, vou falar, meu, gente. Eu e o carinha que constrói os negócios, eu que fiz, ele também. A gente, ó. A gente que fez tudo isso aqui, basicamente. A gente que fez tudo isso. Só algumas coisinhas que foi o pessoal que fez, né? Mas eu fiz o resto. Eu fiz o resto. É isso aí mesmo. Eu e o carinha que constrói. Tá, mas é o seguinte: capital é nossa. Não pode entrar quem é do time do Alexei, tá bom? Tá proibido. Já vou deixar claro. Já vou mandar lá no grupo que eu dominei a capital. Pra eles não irem aqui. Ó, tentarem dominar, tentarem Oxi, você entrar vai aqui. mandar ainda? Já mandei. Já mandou? Pronto, aí sim, Já Gabriel. mandei. Aí sim, Gabriel, aí sim. É assim que funciona, é assim que funciona. Mas basicamente é isso, né, gente? Temos aqui nosso dragão alfa bolado gigante, né? Eu fiquei sabendo que o Alex conseguiu um também, então acho que vai ser uma batalha de alfas aí, daquele jeitão, né? O que mais que acontece aqui? Eita! Tô morrendo de sono, gente. O que Misericórdia. aconteceu? Eu bocejei aqui. Bocejei. Eita, peste. E é isso, gente, basicamente, né? Tamo aqui com a capital, dominamos, né? O Alex tem o reino dele, mas a gente. Ah, Gabriel, eu te contei, né? Eu fui lá no reino do Alex e destruí. Tá aqui, É, eu tem também fiquei lá. sabendo disso. Isso aí eu Destruí achei tudo. mancada. Mancada por quê? Ele veio na minha base e quebrou Isso todos os eu meus achei muita baús. mancada. Mas eu caguei. O Gabriel, ele entrou na minha base e quebrou Ah, todos os isso eu não baús. sabia. Isso eu não sabia. Ah, sim, entendi Isso agora. eu não sabia, não. Caraca, eu fiquei bravo. Fui Então, lá e sendo taquei assim, TNT, sim. fi. É, o negócio é louco. Fui lá e taquei Ah, eu TNT. queria muito ver a reação do Alex aí, mano. Eu Ele queria ficou muito ver a bravo. reação dele Ele explodindo ficou tudo, bravo, ver a base certeza. destruída. Certeza que ele ficou bravo. Eu te puxei, Oh, Gabriel. pessoal ficou. Obrigado. O pessoal ficou bravo que você roubou o dragão dele, Johnny. Só que, Mano, tipo, bravo é pouco. tecnicamente. É outra palavra que não pode ser dita aqui, mas, tipo. Não tem por que todo mundo ficar bravo, sendo que não tá na regra que não Não é pode roubar o dos proibido, né? outros. Sim. Não, é porque o Alexei fez assim pro Tanto que tem pessoal. interchat. É que o Alexei fez assim pro pessoal. Nossa, galera. Eu demorei horas pra pegar o Alpha e o Johnny foi lá e roubou. Aí o pessoal, nossa, tadinho do Alexei. Fomos lá dar dislike no canal do Johnny xingar ele. O pessoal não ouviu meu lado da história, né? O Alexei só chorou lá do outro lado. E o pessoal falou assim, né, vamos xingar o Johnny. É que o pessoal é muito maré vai com as outras, entendeu? A maioria, né? Não tô falando todo mundo, vamos deixar claro. Porque eu sei que tem o Team Johnny aí, aqueles que queriam a discórdia mesmo. Tá aí, é nóis. Muito obrigado, Team Johnny. Mas o pessoal que é Team Alexei, tudo chorão, tudo chorão, tudo chorão. E Alexei fez assim, ó. Vocês caíram na dele, vocês caíram na dele. Agora ele já tem o alfa dele. Doeu, doeu. Ele foi atrás e conseguiu. Ainda bem que eu nem precisei me esforçar. Isso que é bom. Alexei já foi lá e pegou pra mim. Mas se ele deixar outro alfa boiando, ô Gabriel, vou lá e roubo de novo. Não tô nem vendo, vou lá e roubo mesmo. Só desses. Ai, meu Deus, gente. Eu acho que o Gabriel acabou caindo de novo, né? O Minecraft bugou. Acho que a call dele também bugou ali. E ele acabou saindo. Mas hoje eu só vim aqui pra esse vídeo declarar a capital como minha, né? Já deixei meu dragão alfa voando por aqui pra marcar território. E é isso, basicamente, tá bom? Esse vídeo vai ficar por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar seu like, se inscreve, tipo, que isso é muito importante, tá bom? Lembrando, meu Instagram tá aí na descrição, vai lá e segue o Jojones. E é isso. Jojones vai por aqui, um beijão, um abração e um falozão. Tchau!